time I think things over. Como assim, Marcia? I better read between the lines. It gives me warmth and life was colder. Da banda 7, por ter me dado esse prazer imenso de reencontrar esse grande amigo maravilhoso, um cantor fantástico que o Brasil inteiro e o mundo inteiro precisa ouvir. Obrigado.